A paróquia São Paulo Apóstolo apresenta Caminhando com Maria ao Encontro de Jesus, com o padre Aguinaldo de Jesus e Maria. Apoio Orsola, planos funerários para toda a família. Nossos planos funerários foram concebidos para atender todos os tipos de família, além de oferecerem benefícios em vida, velório particular e demais benefícios pós-vida. Saiba mais acessando nosso site www.orsola.com.br ou ligue 3463-5151. Funerária Araújo Orsola, você amparado quando mais precisa. Louvado seja o nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado. Quem tem Jesus e Maria, Rogério? Tem alegria, padre! Maravilha, meu garoto. Rogério, terça-feira, hoje dia do grupo de oração. Dia de clamar o Espírito Santo de Deus, às 19h30, na paróquia São Paulo Apóstolo. E amanhã, o Terço dos Homens, padre. É, Rogério, amanhã tem Terço dos Homens. E por falar no Terço dos Homens, Rogério, nós vamos, já fechamos o encontro, não é? Com os homens, é um grupo lá também que vem do Rio de Janeiro para pregar para os homens, cantar com os homens. Vai ser tremendo, Rogério. Como é que funciona? Dia 15 de junho, né? Dia 15 de junho, começa às 3 horas da tarde, termina mais ou menos às 9h30 da noite, com momento de cura, de libertação, com canto, com louvor. Rogério, fala um pouquinho aí desse encontro, como é que faz as fichas online, viu? Tá fazendo as fichas online. É, padre, nós é chique no último. Vamos fazer aí a sua ficha online ou presencialmente na Casa de Maria e na Secretaria da Paróquia São Paulo Apóstolo. Nós estamos pedindo aí uma contribuição de R$10 para quem pode. Dia 15 de junho, um sábado, das 3 horas da tarde até as 9h30 da noite na Casa de Maria. Encontro dos homens, tremendo! E faça a sua inscrição, não fique de fora, hein? Vai ser tremendo. E aí a mulherada que foi, colocamos mais de 1000 mulheres na Casa de Maria, né? É só as mulheres pregar firme com os filhos, com o esposo, com o namorado. Nós vamos colocar também, Rogério, mais de 1000 homens na Casa de Maria nesse dia, hein? Esse é o objetivo, né, padre? Mais de 1000 homens na Casa de Maria, rezando, louvando e criando intimidade com Deus. Não fique de fora, faça a sua inscrição. Nós estamos aí diversificando as formas para você fazer a sua inscrição. Tem a inscrição online, tem a inscrição presencial lá na Casa de Maria, antes e depois das missas. Pode ir na Secretaria da Paróquia São Paulo Apóstolo também. Enfim, várias formas para você fazer a sua inscrição e participar. Tenho certeza que esse encontro vai impactar a sua vida. Maravilha, coisa boa. Rogério, fala um pouquinho agora do nosso Festivoc, né? Vai ser um dia inteirinho. Os horários de missa não mudam, tá, Rogério? Os horários de missa não mudam. E o que é esse negócio de Festivoc, hein? O Festivoc, padre, é o festival vocacional da Diocese de Piracicaba. Tem apresentações de dança, teatro, música, fotografia. Os nossos jovens evangelizando através de suas vocações. É neste sábado e domingo, dias 25 e 26 de maio, das 8 às 18 horas, na Casa de Maria. E como o senhor disse, as missas continuam no mesmo horário. Com um detalhe, uma cerejinha. No sábado, a missa das 18 horas vai ser celebrada pelo padre Ailton, fundador da Fraternidade São João Paulo II e compositor daquela música que a gente canta tanto lá na Casa de Maria, Terra Seca. Gente, vai ser tremendo, hein? E não para por aí, não. No domingo, dia 26, a missa das 9h30 da manhã vai ser celebrada pelo nosso bispo Dom Devair. Tremendo! Vem passar um final de semana diferente na Casa de Maria. É o Festivoc 2024. Com o tema Mãe das Vocações e o lema Com Maria anunciamos as maravilhas do Senhor. Maravilha. Rogério, outra coisa, as doações para os nossos irmãos do Rio Grande do Sul continua, tá? Atenção, atenção, não estamos recebendo mais roupas e nem calçados. Agora, Rogério, é produto de limpeza, é comida, água,
ração para animais, produtos de higiene pessoal e esses itens que o senhor já falou. Essas, no momento, são as maiores necessidades dos nossos irmãos lá no Rio Grande do Sul. Por isso que nós estamos priorizando esses produtos, né? Então, a comida, também os produtos de limpeza, produto de higiene pessoal, a ração para os animais. Essas são as maiores necessidades nesse momento. Então vamos continuar fazendo a nossa parte. Leve a sua doação na Casa de Maria e na Secretaria da Paróquia São Paulo Apóstolo, que são pontos de arrecadação. Exatamente, a Casa de Maria, a Paróquia São Paulo Apóstolo é um ponto de entrega, pode estar levando em qualquer horário que a gente está recebendo, tá bom? Então força e coragem, continua as doações então para os nossos irmãos do Rio Grande do Sul. Rogério, fala um pouquinho também, né? Nós estamos recebendo aí casca de ovo, né? Pó de café usado, que é para o nosso tapete Corpus Christi. Verdade, padre. Já está chegando o dia de Corpus Christi e nós estamos precisando de tampinha de garrafa, pó de café usado e casca de ovo para a confecção do nosso tapete. Para levar esses itens também na Casa de Maria e na Secretaria da Paróquia São Paulo Apóstolo. Mas agiliza aí, porque já é na próxima semana. É, maravilha. Lembrando, né, que são três missas, né? Às 9 horas da manhã, às 3 horas da tarde e às 7h30 da noite. Dia 30 de maio, nesses três horários. Mas, Rogério, não só de reza vive o homem, né? Mas também de uma dancinha, de pão, de comida. Rogério, Tudo, como é que fala? No limite, né? Tudo ali no tempo certo, na hora certa, Rogério, é isso, né? E aí nós vamos ter a nossa festa junina. Fala um pouquinho. Festa junina na Casa de Maria, dia 8 de junho, a partir das 19 horas. Uma festa para toda a família. Vai ter quadrilha, comidas e doces típicos de festa junina, bebidas típicas sem álcool, e muita música ao vivo para você dançar com Marcos Moreno Goiano e banda Imperdível. Eita, coisa boa, maravilha. O Senhor Jesus, que é o caminho, que é a verdade, que é a vida, derrama sobre nós, sobre essa terça-feira, meu Deus, a tua força, a tua graça, a luz do Espírito Santo. E abençoa também esta água para quem dela beber receba a cura de todos os males. Pai, Filho, Espírito Santo. Amém.